Será que vem direto? Ayrton faz a cobrança. Fernando Leal. Foi direto. O jogo. Vai pra cima da marcação. Levou pro fundo. Cruzamento pra trás. Fernando Leal. Cai bem ali o Fernando Leal pra fazer a defesa que se passa por ele. Aí, meu amigo, ia complicar. O momento é bom. O Barcos tá na área pedindo. O lance acontecendo. O Barcos, a bola passou. Fernando Leal. Que defesaça. Olha o lance de novo. O Ayrton chegou na cara do gol. Posso dizer, inacreditável Futebol Clube? Ou posso elogiar com todas as palavras o Fernando Leal? Com essa de bola, pinta lance bom para o time do Palmeiras. A bola sobrou para fazer. Fernando Leal faz a defesa. Fez o toque ali, Patrick. Fez a jogada dentro da área. O Palmeiras chega, mas o Fernando Leal também chegou ali para fazer a defesa. Souza prepara o cruzamento, faz direto. Fernando Leal dá um passinho para trás, tocar com as mãos, colocar para fora. Olha o lance. Esse ângulo aí você vai conferir certinho, ó. Levantamento vem na área. Fernando Leal tira de lá o time do Oeste. Que defesa foi essa? No susto. Mas a defesa foi sensacional no jogo. E vem de novo o Souza. Vai virar com outro zagueiro? Não, preferiu o Fernando Leal. Fernando Leal vai soltar no Liger. Já tem o Juninho do lado dele. Preferiu chutar direto essa bola. Fernando Leal sai ali para fazer a defesa.